Então, gente, eu mesmo troquei aqui, fiz a mecânica da moto. Eu pensei que tinha arruinado a mecânica. Então eu vou tirar o carburador, vou ensacar, eu acho que já vou transformar essa moto em álcool, né? Tá louco pra transformar em álcool. Vou ver quanto que é o pistão dela de álcool, porque o pistão precisa ser mais alto para ter compressão, né? E a camisa aqui em cima, ela tá linda. Tem que ver se embaixo ela tá bonita também. E vou ver se a biela quebrou. Agora eu só vou tirar alguns parafusos aqui. E eu tô chegando lá no mistério. Tô chegando lá no mistério pra ver se é a biela, se é o girabrequinho que quebrou aqui. E cara, é difícil desmontar essa parte aqui, velho. É difícil.